Talvez comendo agora, ó. De boa, ó. Acho que é que eu tô comendo, eles gostam muito. Isso aí, ó. A whiskas. Eles gostam de whiskas, mano. Olha só, mano. Viu, galera? Eles amam whiskas. Velho. Então vamos comer de boa, ó. Só de boa. Entendeu, gente? Olha só. Mãe, é tua reunião, mãe? É, mãe? É, filho. É tua reunião? Hã?